Pai nostro. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Rogai por nós que recorremos a vós. Levai as almas todas para o céu, principalmente as que mais precisarem. Terceiro mistério, contemplemos a descida do Espírito Santo sobre Maria e os apóstolos reunidos no cenáculo. Portanto, nós sabemos que depois de ressuscitado, Jesus apareceu aos apóstolos e, numa ocasião, disse-lhe mesmo assim: recebei o Espírito Santo, a quem perdoados os pecados serão perdoados, a quem os retiverdes serão retidos. Portanto, é assim que instituiu o sacramento da confissão. Confissão que faz parte dos elementos para adquirir a indulgência. Alguns elementos que são, por todas as indulgências, portanto, a confissão sacramental, o comungar, o rezar pelo Santo Padre, isso é por toda a indulgência. Pela misericórdia também, temos de acrescentar o Pai Nosso, o Credo e até qualquer invocação à Divina Misericórdia. Por exemplo, meu Jesus, eu confio em vós. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu.
Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Ó Maria, concebida sem pecado. Ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. No quanto mistério, contemplemos a assunção de Nossa Senhora ao céu, em corpo e alma. E nós olhamos para Nossa Senhora com grande alegria, porque sabemos que nesta lá no céu, não somente com a alma, mas com o corpo também, está a nossa Mãe Celeste, que lá do alto vai ajudar-nos para nós também um dia alcançarmos a glória da ressurreição. E pensemos que a ressurreição significa que não somente a nossa alma, mas também o nosso corpo participará da glória celeste. E, portanto, este corpo que agora tem todos estes limites, um dia, pelo contrário, será esplendoroso e saudável de uma forma que agora nem sequer podemos imaginar. Pai nosso, o pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém.
Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Rogai por nós que recorreremos a vós. Levai as almas todas para o céu, principalmente as que mais precisarem. O quinto e último mistério, contemplemos a coração da Virgem Maria como rainha dos anjos e dos santos. E no céu, lá, nós veremos a glória dos santos, mas ficaremos admirados, sobretudo, pela santidade e pela glória de Nossa Senhora, e cuja glória supera aquela de todos os anjos e santos juntos. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhore é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito o frutto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhore é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito o frutto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhore é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito o frutto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhore é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito o frutto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhore é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito o frutto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhore é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito o frutto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhore é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres,
e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Ó Maria concebida sem pecado, homem Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Salve, Rainha, Mãe de Misericórdia, vida, doçura e esperança nossa, salve. A vós bradamos, os degredados filhos de Eva. A vós suspiramos, gemendo e chorando, neste vale de lágrimas. Eia, pois, avocada nossa, esses vossos olhos misericordiosos a nós volvei, e depois deste desterro nos mostrai, Jesus, bendito o fruto do vosso ventre, ó clemente, ó piedosa, ó doce Virgem Maria. Rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo, pelas intenções do Santo Padre. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Vamos dar a bênção dos objetos religiosos. Por intercessão do Imaculado Coração de Maria e do Santo Jacinta e Francisco Manto, a bênção de Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo, desça sobre os objetos que trazeis convosco e para sempre convosco permaneça. Ah. E agora vamos preparar-nos para a Santa Missa, que será logo a seguir.